Pessoal, tudo bem com vocês? Vou apresentar esse G8 quatro eixo da empresa Nobre e adquirido recentemente pela empresa. A G8 chegou com tudo aí. Essa é uma das unidades aí, chassi Scania. Tá na linha de Goiânia para Campo Grande, Mato Grosso do Sul. E aqui já é a parte do leito. São 12 poltronas. Filmar rápido que esse carro tá fazendo o embarque ali, então não dá pra mostrar muitos detalhes aí, só questão de conforto aí. Esse é o nível de reclinação. Voltando aqui a couro, esse tecido aqui, ó, tipo uma almofada. Botar as mãos, costumo botar as mãos aqui, ó. É. Nobre e Turismo. Quem quiser trabalhar aí com fretamento também. Tem um apoio de pernas. Tem a sacolinha. Vai guardar seu lixo. Guarda-copos. E as entradas USB. Ó. Daqui a aqui, ó. Esse é o padrão igual do New G7. Tá no finalzinho aí a geladeira. Preço de passagem, duração, eu vou colocar na edição. Geladeira aí com água. Tem cortinas aí, privacidade. Eu não vou desmontar aí, pessoal, que vai iniciar a viagem. Então, já é tem um elevador aqui. A pessoa com dificuldade de locomoção, tem um interfone que já facilita, né, qualquer emergência. E cinto de três pontas aí. Então vamos estar conhecendo agora esse superior. É que eu já gostei mais. Gosto mais de viajar mesmo. Aqui tá dando total 64. Acho que eles estão contando desde lá de baixo. Deixa eu. Aqui em cima ele não deve ter essa configuração não. Não sei como funciona as numerações das poltronas aqui na moto, que tem de varia para empresa para empresa. Esse é o nível de reclinação. Boa, hein? Também poltrona bem macia aqui a couro. Bem confortável. Não esqueça de utilizar o cinto de segurança. Uso obrigatório mesmo, padrão, sacolinha. Apoio de pernas. Bebedouro aqui no final. E a lixeira também, para manter a higienização do veículo. E aqui também tem uma geladeira. Inclusive tá ligado, ó, quem quiser botar seu refri. Tem aqui a parte da e a poltrona mais espaçosa do veículo. Aqui é a 1920, fica atrás da escada. Um espaço muito maior do que as outras. Tomada 110. E entrada USB, aquele padrão. Ó, inclusive aqui na frente também tem um espaço muito bom. Então, pessoal, aqui em cima tem 52 e aqui 12. Aí, executivo e leito. Então, pessoal, quem quiser entrar em contato, telefone de Goiânia, DDD62, Campo Grande, DDD67, e ali tem um site, nobreturismo.com.br, qualquer coisa é só pausar aí o vídeo. 20 anos, Nobre. Wi-Fi gratuito, rede de entretenimento a bordo, carregador USB. Ruim é ter a língua travada, né? Nobre, 20 anos. Desculpa aí fazer essa apresentação rápida, pessoal. Aí sem muitos detalhes.
tava fazendo um embarque. Mas espero que vocês tenham gostado. Vai mostrar o veículo da empresa. E aqui a cabine. E não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar. Quem quiser me seguir no Instagram, oturista61. Eu fiz uma viagem no canal. Foi um New G7, gostei bastante, viu? Foi nesse horário 17 horas e recomendo. Quem sabe eu regravo depois. Gostei muito do serviço. E chega de manhã bem cedo lá em Campo Grande. Então é isso. Fui, até a próxima.